Ao chegar de viagem e solicitar um carro por aplicativo, Paola viu que não era o que ela chamou. Normalmente eu sempre confiro no próprio aplicativo o nome, número da placa, e já aconteceu às vezes de chegar um outro carro e eu não aceitar a corrida, né? Ou se tiver qualquer coisa que não tiver idêntico ao que a gente pediu, eu sempre cancelo a viagem. Mas muita gente está sendo abordada no aeroporto de Goiânia antes mesmo de fazer a solicitação pelo aplicativo e correndo sérios riscos. Tanto que 5 motoristas clandestinos foram presos no fim de semana. Eles estavam abordando de forma constrangedora vários passageiros na área de desembarque do aeroporto internacional e lá eles utilizavam um aplicativo ilegal que até manipula o valor das corridas para um preço mais alto. Também nós detectamos contas fakes por parte de alguns deles, ou seja, eles utilizavam contas de terceira pessoa, compraram essas contas. As imagens mostram uma briga na semana passada envolvendo motoristas clandestinos que invadem a área dos taxistas e aliciam os passageiros. Eles perguntam o valor de uma corrida, eles falam 50 bem rápido. Chega no final, cobram 150. A CEPLAN, a Secretaria de Planejamento de Goiânia, informou por meio de nota que diante das confusões causadas pelos motoristas clandestinos, tem feito uma intensificação de fiscalização com aplicação de multas e também apreensão de veículos. E reforça que somente os motoristas credenciados têm autorização para realizar o transporte de passageiros no aeroporto da cidade. Para o presidente da Copertag, a fiscalização tem que ser mais ampla. Na verdade, o que precisa é uma fiscalização do estacionamento do aeroporto, no caso. Porque como eles param lá e ficam tentando aliciar o passageiro, então eles vão passar do limite da parada do aeroporto. Quando não usa táxi, Paola jamais aceita a oferta de outros motoristas fora do que ela pede pelo aplicativo. Não tive coragem, não tenho não. Porque querendo ou não, a gente é um pouco protegido pela questão do sistema, né, do aplicativo. O Nelson também não aceita ofertas de corridas de motoristas que não são taxistas. E por aplicativo tudo é muito bem checado. Confira o veículo, a cor dele, a placa. E quando eu vou falar com a pessoa, eu pergunto, ele chama ele pelo nome, para realmente verificar se o nome dele está de acordo com o aplicativo. A polícia alerta para o perigo de viajar com motoristas clandestinos. Gente, essas pessoas que ficam abordando vocês aí na porta desses eventos, mais de 80% eles estão utilizando aplicativo de terceiros porque eles foram banidos ou estão utilizando aplicativo que é ilegal para a corrida ficar mais cara.